Hello, YouTubense! Seja bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreva, deixa muito like e roda a vinheta! No vídeo de hoje, eu vou limpar a geladeira. Tá um pouquinho escuro aqui, mas eu vou procurar um lugar aqui pra gente conversar melhor. Deixa eu ver se aqui fica mais claro. Isso, agora aqui ficou mais claro. Eu vou limpar a geladeira, já coloquei ela pra descongelar desde ontem, tá? Então, por isso que tem o suco aqui, ó, aqui em cima. E agora eu vou colocar a câmera pra poder gravar, tá bom? Então, eu vou deixar acelerado o vídeo, porque senão vai ficar muito longo, tá bom? É coisa básica que eu vou fazer, só vou limpar mesmo ela por dentro, tirar todas as coisas, limpar. E depois eu volto pra atualizar vocês, tá bom? Aí eu não vou gravar quando eu estiver lavando as coisas, tá bom? Porque é só uma lavagem assim normal. O dia que eu tiver assim uma dica pra trazer pra mostrar pra vocês, aí eu venho e faço de novo e essa limpeza na geladeira e aí eu dou a dica pra vocês, tá bom? Esse latido aí que vocês ouviram aí no fundo é a nega me chamando porque a comidinha delas tinha acabado. E agora, ó. Não sei se dá pra ouvir. Agora elas estão comendo e eu vou prender elas pra não poder ficar aqui tranquila, arrumando aqui na frente, não, ó, eu limpando a geladeira, tá bom? Então, até daqui a pouco. Então vamos começar, né, gente? Eu coloquei esse ângulo aí, mas nos perdoe se ficar não tiver muito legal aqui a visão. É porque a gente tá sem tripé e a gente não conseguiu comprar o que a gente queria. Mas logo logo a gente compra. E aí agora eu vou acelerar o vídeo pra poder pra mim poder fazer mais rápido aqui, porque já fica mais escuro e aí vocês não vão conseguir ver direito. Então vamos lá. Eu mudei um pouco a posição aí, espero que não caia.
few moments later. Tinha, gente. Agora vou mostrar pra vocês, antes de eu ligar a luz, como ficou. A geladeira tá um pouco vazia porque virou o mês agora e a gente ainda não fez compra. Mas provavelmente amanhã à noite ou na sexta a gente já vai fazer a compra do mês, né? Porque, na verdade, não é a compra do mês, porque aqui em casa a gente não compra assim, tipo, pro mês inteiro. A gente vai comprando o que falta. Então a gente vem e repõe o que falta. Mas enfim. Aqui eu coloquei as 2 garrafas d'água. Aqui tinha, lembra que tinha 2 ketchup, só que um já tava vazio. Aí deixei aquele outro ali. Aqui é como que fala? Uma cobertura, né? Aí aqui eu coloquei a panela de pressão agora aqui, porque aqui ela fica muito apertada. Assim, ficou assim. Aí aqui na gaveta tem ainda a linguiça ainda que eu uso no feijão às vezes. Aí aqui em cima tava uma bagunça, eu coloquei a toalhinha para poder combinar aqui com o do filtro. E aproveitei e limpei aqui que tava nojo também. É isso. Agora eu vou ligar a luz. Ligar a luz não, ligar a geladeira, né? Pra vocês verem como que ficou. Pronto, já liguei. Nossa, não tem coisa melhor quando você limpa a geladeira e abre, vê tudo clarinho aqui dentro. Aham. Bonita, né? Ficou limpinha, limpinha, limpinha. Bom, então esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de deixar muito like, se inscrever aqui no nosso canal. Não esqueça de ativar o sininho, tá bom? Porque senão o YouTube não vai notificar vocês que tem vídeo novo. Nos siga aqui nas nossas redes sociais. E é isso. Até o próximo vídeo e tchau!